Sabão em pó, pode ser o sabão também da sua preferência, da marca que você achar melhor aí. 200 ml de detergente. O detergente pode ser também o que você quiser. Eu já ensinei a fazer um detergente aqui no canal, que fica ótimo. Vou deixar nesse card aí em cima, que ele rende bastante e fica muito bom. E pode utilizar o caseiro para essa receita aí. E para finalizar, uma colher de sopa bem cheia de bicarbonato de sódio. Bicarbonato também eu já ensinei a fazer aqui no canal, só com dois ingredientes. Vou deixar nesse card aí em cima. Aqui, pessoal, eu vou iniciar com a minha água. Ó, eu vou adicionar todo o amido aqui na água e vou mexer ele para ele dissolver aí por completo, para poder continuar a receita. Lembrando que é importante você dissolver ele completamente para ele não encher de bolinhos aí seu sabão. Então, vai acrescentando aos poucos, mexendo aí bastante, vai dar certo. Meu amido aí na água. Agora eu vou deixar um pouquinho de lado a minha mistura aqui. Ó, aqui na minha panela agora eu vou adicionar o sabão e o detergente. Ó, aqui já adicionei detergente. Agora eu vou levar essa mistura aqui para o fogo para dissolver completamente aí o sabão no detergente. Ó, aqui eu vou estar mexendo aí constantemente, fogo baixo, para dissolver completamente e dar uma leve engrossada aí nessa mistura. Olha aqui, pessoal, ó, tá começando a engrossar a minha mistura aqui.
Aí eu vou dar mais uma mexida para ela engrossar mais um pouquinho aí. Nesse ponto aqui você mexe mais uns 2 minutinhos e tá pronto a sua mistura aí. Ó pessoal, chegou nesse ponto aqui, ó. Aí aqui você vai começar a adicionar a nossa mistura lá, ó, do amido. Ó, vai adicionando aos poucos e mexendo aí pra não embolar o seu sabão aí, ó. Coloca um pouquinho, dá uma mexida, ele já vai pegar a consistência. Aí você vai adicionando bem aos poucos até misturar tudo. Chegou nesse ponto aqui, você pode apagar seu fogo aí. Ele vai ficar no ponto de um mingauzinho bem fino, ó, tipo um gel. Aí você vai apagar o seu fogo aí. Eu vou levar para a bancada para finalizar ela com vocês aí, ó. Olha a textura que ele já tá aqui. Então, pessoal, aqui, ó, como vocês viram aí, a consistência que ele tá. Aí, o que é que eu vou fazer? Agora eu vou vir com 1 litro de água que eu falei pra vocês lá no início, ó, que eu tinha reservado. Eu vou acrescentar ele aos poucos e mexer bastante aqui pra incorporar nessa mistura, ó. Então, vamos lá. Pode usar ele na limpeza geral aí, ó. Pode usar para lavar roupa, para lavar pano de prato, limpar chão. Ele é multiuso. Olha aí. E ele é ótimo, você pode utilizar também em roupa branca, que ele ajuda, o amido ajuda a tirar mancha. E em roupa colorida também, que ele vai estar realçando as cores aí das roupas, ó. Ele ficou uma corzinha bem clarinha.
Aí eu vou deixar ele descansar agora um tempinho, aí umas 2, 3 horas. Vou colocar o tempo certinho pra vocês, que é o tempo de esfriar ele. E eu volto mostrando o resultado final aí, depois de frio, a consistência final que ele vai ficar. Deixei descansar 4 horas o meu sabão aí, ele já esfriou totalmente. Ó, mostrar pra vocês a consistência dele aí. Olha aí, ó. Ele já pegou a consistência do sabão líquido mesmo. Ó, aquele sabão que você compra no mercado aí. Vou passar ele para esse vasinho aqui para vocês verem. Aí, ó. Olha aí. E aqui com o passar dos dias, ó, ele vai ficar mais grosso ainda que isso. Olha aí. Passar novamente para a panela aqui. Ó, aí aqui é só você engarrafar ele, colocar no vaso da sua preferência aí. Olha aí, só pôr no vaso da sua preferência, ó. Acho que não precisa nem fazer o teste da espuma. Ó, só de passar de um vaso para o outro, já ficou espumando bastante aí. E o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Foi muito pedido aí pelo pessoal. Então, se vocês gostaram, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça esse sabão, que ele é ótimo aí, você vai gostar. E faça seu pedido de vídeo também nos comentários desse vídeo aqui. Então, até o próximo vídeo. Bye, bye!